Here we go. Say bye. So excited. Hey. Say bye. Bye. Are you excited? Yes. Yeah. You get the window seat. I always get the window seat. You don't always get the window yes, seat. I do. I've had the window seat. This is the first time she got the window seat. So. It's a whole lot. Love you. Bringing them back. Whew. Going through the tunnel. Uh-oh, where we going? Whew.
nostra no da Sinti sa. E só na nostra no da Sinti sa. E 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 só na nostra no da Sinti sa. Cape Verde. E na nostra no da Sinti sa. Gente sabe, gente rangeira, gente fichona, amor à beza. Beleza que me apaia. Lá na Cape Verde, lá que não tá poder vibrar. Não tem batuque, não tem bandeira, coladeira e funaná. Não tem nós morna. Ei, ei. É na nossa terra não dá Sinti sa. Ei, ei. É na nossa terra não dá Sinti sa. Last night hair, no problem again, as she says. But we'll be in Praia soon and it'll be fine. Guys, babe and I made dinner together in Cape Verde. He's so cute. Isn't he so cute? You hiding? You're cute. So, we didn't make it on the flight yesterday, but we here. Oh, Pali, this way. Am I going underneath the wing? Get on the flight yesterday, but here we are. Hi. Dinheiro é que tudo na vida e a niga e a cria tá gira na gueto. Li é sabedoria, humildade, amizade, verdade e respeito. Que hoje em tem memórias de mi pequenote tá gira na beco. E bom falar a verdade, minha mano, é só lá quem tá gente direito. Nunca boca foi mais que mim, boca tá com branco, quer por dinheiro. A mim ainda fazia de mel, sabor é de boca, é pra ser sincero. Onde é o soldado? Onde é o soldado? Onde é soldado? Onde é soldado? Ah, soldadinha de bandido.
feri o ta toca. Que xinti gaita ta chora. Sabima que o tempo uma casa volta. Se ta voltava mi jan stava la. Sodade baja mi cunha vovó. No te marapano no ta da futorno. Que o tempo era só batu cui funaná. No ta fazer hora cada ta da descer. Junta vizinhos, crianças, mamá, papá. Nos brincadeira era sabe ter demais. Later, guys.